mim pra me ajudar aqui, cara. Escreve aqui nessa primeira chave aí, passadão 1, que é o meu trio, beleza, rapaziada? E no caso quem vai apitar é o Tuzão. Rapaziada, tive um trio faltando aí, beleza? Tinha uma vaga aí, informei, até agora não apareceu ninguém. Se aparecer, eu vou colocar no, na chave que tiver faltando, beleza? Vamos lá, então tô tirando aqui, passadão 1. É melhor, vou deixar depois no sorteio eu removo esses aqui do chaveamento. Passadão por outra chave, ó. Outra chave agora. Você coloca aí FJR Pirata. Outro juiz. E no outro você coloca Kings 1. Beleza. E no outro Equipe Erus, que é o Binho. Quatro juízes. Beleza, rapaziada? Então tá todos os outros nomes aqui, ó. Todo mundo aqui, família, ó. Nosso super, ó. Todo mundo aí, beleza? Só chora quem voa, vamos lá. Vou colocar aqui, ó, sortear. E aí nós vamos colocar como que nós vamos sortear aqui. Eita, sortear como vai ser aqui, ó. Beleza, então aqui vai ser por grupos. Beleza, rapaziada? Aqui vai ser grupo. Quatro grupos, beleza, rapaziada? Sortear. Vou sortear aí, rapaziada. Não dá, mano. Vai ter família, cara. Pera aí que acabou. Tirei os nomes aqui. Deixa eu colocar de novo. Passadão 1. Aí deixa pra avisar em cima da hora. Sou eu que eu tirei. Beleza? Blogueirinho! Equipe Erus. Pera aí, fechamento, que eu tô fazendo um sorteio aqui. Equipe Erus. Eu sou da equipe então. Kings 1. Que é os caras. Então é Kings 1, Equipe Erus, passadão 1. Tem ainda? Para aí. Família, super choque da passadão junto com o moleque dos parceirinhos da Puro Corte aí, ó. No lado direito e na esquerda é o Robson, o Duzão e o outro parceiro aqui, ó. No lado esquerdo. Campeonato de trio passadão aí, ó. Não vai dar pra cruzar pra ver marcar todos os tosa, mas eu vou tentar pegar a maioria, tá? Embaixo aqui, ó, na esquerda é a peixinha do Robson da passadão. Tá aqui batendo por baixo. Duzão batendo a pipa dele aqui em cima aqui, ó. Não sei se eu vou conseguir pegar aí, família. Aí, ó. E o outro brother aqui, ó, batendo a pipa por cima, tá? A malvadão. Mão putosa aí, já tá valendo. Aí, família, os caras puxou de encontro. Os caras mandou aqui, ó, já, ó. Mandou a vandinha vermelha. 1-0 já. Ó, o outro passando por baixo aqui, ó. Tomou também, família. Acabou de voar, tá ligado? Agora o Robson aqui, ó. Batendo junto com a vanda aqui em cima, aqui, ó, família. Os caras atacando aqui, ó. O cara fez a bolinha e voou, família. Voou na bolinha, hein, família. Do Robson passou. Dá um salve aí, rapaziada. Nossa. Aí, ó. É passadão, 3-0, família. Passadão. Esquece. Aí, família. Tosa aí, ó. Passadão e NASA. Os cruzos tá muito longe aí, família. Os cruzos tá muito longe. Mas dá pra ouvir aí, ó. Passa por baixo aqui, ó, dos três. Manda o Leozinho boiou, família. Agora só tem as raias lá em cima, lá do Tetinho e do Márcio. E o Robson, o parceiro aqui, fechamento do lado esquerdo e o Duzão no meio.
ambos estão nos seus cantos. Ninguém tá atacando até o momento. Tetinha vem aproximando com a raia dele. Duzão ameaça, mas recua. Passadão tá jogando aqui por cima, aqui a família Urbaça. Os caras tá no tosa lá em cima, lá, ó. Tetinha tá arrastando pro lado de cá, ó. Indo pra 1 minuto, pra 2 minutos de tosa. Duzão voou, rapaziada. Parceiro aqui também, tá Robson contra as duas, família. Robson mandou o Márcio, ó. Agora tá Robson contra o Tetinho, né, família. 1 minuto! Aí, família, falta só 1 minuto de cruz aí, ó. Tetinha na raia vermelha lá do Homem-Aranha e o Robson na xizinha verde aqui, ó. Robson tá arrumando a linha dele, família, que estancou aqui, ó, na mão dele. Deu uma parada no tempo. Aí, família. 30 segundos! Ele tinha parado, que a linha dele quebrou, né? Acabou! Rapaziada, valendo cruz aqui, tá? A Tiger aí. Contra a rapaziadinha ali. Esse que eu tô aqui, rapaziada, ó. A gira, pipinha vermelha. E a outra ali, peixinho azul e pipinha azul. E outro peixinho pequenininho ali, ó. O cruz tá bem aberto, rapaziada. O trio é difícil filmar, tá? Mas eu tô tentando. Apertou muito, Carlinhos? Não, só dá uma paradinha. Peixinha. Mandou outra peixinha. Então, ele ia vir, mas não aconteceu um problema lá, ele não ia poder vir trazer as garotas. Completou as vagas? Faltou uma só. Graças a Deus, né? É, fecha. Mas sabe como é que é, fecha? Vários caras eu fortaleci pra soltar aí, viu? Não foi todos remunerados, não, só pra ficar claro. Quer mais um pouquinho de linha, velho? Tá acabando. Mais umas passou aqui pra pagar depois, você fala? Pagar depois, pagou meia, uns um. Deixa eu soltar. Minha raia, hein, tá longe, hein? Tá lá no sol, tá lá no Morro Doce. Se o Leozinho não. Lá na base da polícia lá. Eita, se o Leozinho não entrar embaixo, eu faço isso com você. Aí também a barrigueira da raia, rapaziada. A raia do Teta, rapaziada, tá mil jardas. Lá no Morro Doce. Mil jardas, lá no Morro Doce lá. Lá no quilômetro 28. Ô, Rob, vocês brincam aqui direto? Direto. Mas de pipão? De tudo. Aqui faz festival. Foi aqui que foi o aniversário do Passadão. Vários festivais nessa daqui, de Vale Tudo, de Serol. Ah, não, cachorro. Aqui não pode, né, cara? Aqui é a quebrada do só chora quem voa, cachorro. Só vai reclamar aqui quem voa. E aqui não tem essa não, fecha. Aqui a galera aqui sabe perder. Isso, Léo, para, idiota. Headshot.
como é difícil, Sup. Rapaziada, começou aqui, ó. Headshot. Do amigo Ed. Outro fechamento ali, ó. Gila Flechas original, PDV aí. Ó, já voou a Gila Flecha. Do Mario Gloss. Mario Gloss, 31 centímetros. Soltando dá um vídeo cacetada maneiro. Aqui, rapaziada, o relo aqui, ó. O Nego Ed tá aqui, o relo tá baixo. Aí a próxima, rapaziada, super choque de Gila Flechas, hein? Respeita, viu, garoto? Precisar das flechas aí, rapaziada, chama, tá? Chama, chama que chama. Falta 1 minuto. Falta 1 minuto. Viado, faz o que você treinou agora com essa peixa mais rápida. Se não der bom, não deu bom, viado. Você tá participando bem. Não enroscou nenhum pipa, fez todos os relos. É assim que aprende, cachorrão. Olha os relos que os caras tá dando. Tá encaixando, ó. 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 Ele vai subir daqui a pouco, ó. Caralho. Viu? Viu, cachorro? O Nego Ed aqui, a rapaziadinha aqui. Ganhou. Toma aí, rapaziada. Passadão 2 aí. Chora quem voa no canal. Meus garotos tá aí, rapaziada. Vamos torcer pros garotos aqui. Rapaziada, bota de lado o pipa aqui, roxinho. Bota de lado, nem vai lá, roxinho. Fica daqui, baixa o pipa, entendeu? Super Choque, vai mandando linha. Pra você não rodar dando estirante, entendeu? Tá vendo que o azulzinho tá vindo legal? Ó, volta pra cá, seu peixe, tem que ficar. Não pode cruzar. Vai mandando linha, viado. Devagarzinho. Rapaziada, vamos, rapaziada, não taca na linha assim, espera. Deixa ele puxar, se você for tacar, você deixa ele puxar e vira pra mão dele. Cadê o super? Tá muito baixo o super, sobe a pipa, não deixa baixo assim. Se ele passar por baixo, você deixa, que ali você tá no vento, entendeu? Sobe o seu pipa, super. Sobe o pipa, ó o peixinho aí, ó. Cuidado com a flechinha, vai tomar no meio da linha. Cuidado, roxinho, puxa. Solta a linha, não puxa a linha, solta a linha. Solta a linha, viado, solta a linha. Vai, Super, agora é você, garoto. Não vou falar nada, certo? Faz seu relo. Headshot. Não enrola, não enrola, viado. Não pode enrolar, espera. Não, só depois que acabar o cruzo. Se você cortar alguém, vai dar o que falar aí. Super, mantém o pipa mais alto que o seu aqui. Deixa ele passar por baixo, Super. Deixa ele passar, Super. Puxa, puxa. Demorou, cachorro, mas tá bom, tava duas linhas. O outro que te cerrou, não foi nem o vermelho. Não, os caras fazem uma parada dessa. Headshot. Olha o pipinha caposa feita. Eu vi lá, pô. Rapaziada, tamo aí a Fênix, tá? Carlinhos aí, ó. Agradecer o Carlinhos aqui. Agradecer o Carlinhos aí, rapaziada da Fênix que veio também. Rapaziada, só umas equipes grandes, rapaziada. Ó, o campeonato do Passadão aí, ó, pro mundo aí. Só nascente, rapaziada. Os melhores pipeiros de São Paulo tá aqui hoje, viu, rapaziada? Claro que tem muito mais pipeiros de São Paulo aqui, mas aqui tem quase uma grande parte aí dos melhores aí, tá? É claro que tem muitos pipeiros aí que não conseguiu vir, é limitado. Tem pipeiros melhores, piores, mas aí, a rapaziada aqui é top. Deixar bem explicado, né, rapaziada, que no mundo do pipa a vaidade é grande. Só chora quem voa. Falou que vai me descontar, Fê. Falei, vou descontar dela. Vai me descontar. Eu achei que ele tivesse arrumado as varetas. Tivesse colocado certinho, né? Não. Porque veio uma. Não, rapaziada, a vermelha passando por baixo. Aí eu vi, meu. Eu tava, né? O negócio não tava descendo. Rapaziada, voltou o tempo aqui, beleza? Controlar, tá ao contrário. Mas nem tinha um, Fê. Toda rapaziada aqui com o cara abriu tudo, né? Aí falou que não vai dar pra empinar, vai me descontar. Falei, caramba, meu.
foda, calma aí que ela vai resolver isso agora. Já resolve. Uma máquina, é minha máquina. É, mas agora está ficando muito nervosa. Ela colocou ao contrário, na armação, ela chapou esse lado aqui. Porra, mas que merda é essa que você fez? Tá aqui, rapaziada, a Pipinha passou por cima aqui, ó. Nem fala o Cardo Rio, se virar, tá morto. Rapaziada, já voou duas aí, tá? Que tá assistindo. Agora ficou a vermelha e a verde contra outra vermelha aqui, né? E uma meia-meia ali, rapaziada. Viu, rapaziada, a regra que eu coloquei aí pra ficar claro, se acabar assim, só pontua as duas pipas que cortou, tá? Então os caras que tá com dois aí tem que cortar. Granada 2 e passadão 2. E agora quem, por uma parte do jogo aí, quem tá com mais pipa é obrigado a cruzar. Senão não pontua 4. Beleza? Pontua só 2. Então, não adianta, se aquele que tá em primeiro ali ficar fugindo do cruz, ele pode cortar os dois. Os caras que estão com dois vai ter que atacar ele, cachorro. Essa que foi a minha ideia aí. Tá dando certo. Carlinhos cortou aqui, rapaziada. Aí, rapaziada do canal aí, ó. Só gila flechas? Só gila. É nóis, é, garoto. Boas flechinhas, parça. Tá da hora, da hora. É nóis, parça. Olha o ganhador da rifa aí, ó. Tá só usufruindo do prêmio. Safado, ganhador da rifa é safado. Rapaziada, prêmio hoje aí, né? Prêmio total é 1000 raia, tá? Agora tá aqui, ó. Leozinho da NASA aqui. O Márcio, o Teto. A raia dos caras é muito pequena, parça, e é muito, muito longe, família, é difícil. A câmera não é a melhor, rapaziada, que puder apoiar aí, ó, fazer 1000 inscritos, eu vou investir na câmera. Enquanto isso daí, é essa. Ó, tem uma bem longe, passando por baixo. A outra tá rodando aqui por cima, e o Leozinho do peixinho aqui, batendo aqui, rapaziada. As pipinhas tá lá, meio cruzando de lado lá. O Leozinho passou e já voou. O Leozinho voou no TT. Beleza? Agora ficou o Márcio e o Teta aí. As duas raias de gira isolada. Galerinha, vamos querer. Vamos dar dinâmica aí, galera. Boa, Duzão. Agradecer o Duzão aí, rapaziada. Tá soltando comigo e apitando. Máquina. Fechamento sempre do meu lado aí. Aquele salve pro Trindade também, meu fechamento. Não deu pra ele vir. Tá soltando aí, rapaziada. Eu, o Michel, parceiro aí que estamos pra soltar faz tempo. Graças a Deus, hoje foi o dia. A raia girando ali, passou por baixo do vermelho. Agora tá subindo por cima do, por baixo do vermelho, tá, rapaziada? Subindo por cima não dá, né? Entrou mais na casinha. Agora passou por baixo do verde também. Agora ela subiu, rapaziada. Aí ela passou por baixo aqui, rapaziada. Tentando com a mão. Pipinha tá aqui, rapaziada, ó. Pipinha aqui, rapaziada. Já caiu pipinha. Headshot.
Aí, passou outro por baixo aqui também, rapaziada. Ó, teta. Deixou, ficou só pra... É. Cortou. A teta cortou os dois, rapaziada. Headshot. Fala, rapaziadinha do canal. Toma aí, rapaziada. Só chora quem voa, hein, família. Toma aí mais o relo do Nego Ed aí, Nego Ed. Fala que não filma seus relos, hein, fechamento. Hoje não, hein. Cacho. Rapaziada, tá longe os relos, tá, rapaziada? Tô tentando pegar. Rapaziada, tamo aí no relo. Os pipinhos tá aqui, ó. Quem que fez esse último tanto? O Lucas, né? Ah, não. Cabreço, velho. Tá, rapaziada, não tá tendo cruzo, tá bem dinâmico. Daqui a pouco o juiz vai gritar o tempo. E o tempo, Du? Solta ela, Cocão, ajuda nós. Rapaziada, parabéns aí. Headshot. Michel, ataca dessa vida. Calma, pode atacar com a sua vida. Calma, Michel, vai lutar. Calma, calma. Falta um minuto. Ataque soviético. Um minuto, rapaziada. Ataque soviético, caralho. Headshot. Ele tá zoado, ele tem que. É, o jogo tá sempre perdido, tem o pau.
Vamos, rapaziada, começando aí, ó. Super Choque com a sua pipinha aqui. Vamos mandar daí, ergue a linha Super Choque, ergue a linha Super Choque. Se tomar ela pra terceira, se tomar ela pra terceira, não volta. Tamo aí, rapaziada. E aí, Super, tá muito rodando esse, hein, Super? Já tá vindo, Super. Se ele passar, você deixa ele rodar. Deixa ele rodar e solta. Super, abandona, abandona, Super. Abandona. Abandona a linha, viado. Fica calmo, vai com o pai. Vai com o pai, abandona a linha. Abandona a linha. Não, não desliga, só abandona. Abandona. Se você esticar, ele vai cortar. Assim ele vai mandar. Headshot. Abaixa esse push, mano. Cachorro, baixa o pipa. Baixa o pipa. Roxo, baixa o pipa. Super. Dá um sentinho devagar. Rodou, rodou. Deixa cair na linha dele que o senhor tá enrolado. Se ele tirar do seu, você tá eliminado. Tá eliminado. Headshot. Tá eliminado, Du. Já era, fecha. Se quiser, se não for pra quebrar a linha, se não der pra ajudar, já corre pra frente já. Já vai correndo pra frente enrolando. Vai lá pra frente lá, ó. Pode descer a rua tudo, desce tudo. Vai mais, vai indo, vai indo, vai indo. Cachorro, abandona na cara dele. Tem que ter coragem, viado. Se você não tiver coragem de abandonar, você vai voar. Vai desbico, pipa. Desbico, os caras vão falar que você não tá com isso, você não tá indo buscar. Ó, ele vai vir te passar. Ó, vai abaixando. Vai abaixando. Ó, ele vai te puxar. Você tem que abandonar, você demorou. Bota pra mão dele, bota pra mão dele, bota pra lá. Deixa rodar, Super. Deixa rodar, Super. Puxa, puxa assim, assim. Headshot. Soltou muito antes, muito não, muito antes. Toma aí, rapaziadinha. Começando aí, ó. Vai começar o cruz aí, cortaram a pipa do Super Choque. Manda aquele salve aí, Super Choque. Oi, rapaziada. Representando o Passadão, obrigado aí, vocês estão representando o Passadão aí pra nós aí. Passadão e TNL, pai. Tamo junto, TNL aí, Passadão, envolvidão. Contra o Nego Ed. Nego Ed. Fala, Nego Ed! Só chora que voa, garoto. Por favor, Fernando. O meu já tá pronto, Du. Rapaziada, tô disputando, organizando e ajudando no meu fechamento. Tamo aí, rapaziada. Obrigado aí, rapaziada da NASA aí, ó. Veio no meu campeonato também, tá, rapaziada? Um salve pro Pardal aí. Salve, Pardalzinho. Nossos meninos tá aí, ó. Aqui tá o Márcio, o Teta, né? O Márcio e o Teta. E o Leozinho do Peixinho. Tá subindo aqui a outra raia aqui, ó. Beleza? Tem uma raia ali, rapaziada. Vou dar um zoom nela pra vocês verem. Fica legal. E, ó, rapaziadinha da NASA colou também. Espaço aí, ó. Só chora quem voa no canal, tá, rapaziada? Lembrando aí, rapaziada, pra marcar campeonato aqui, tem que dar um salve na rapaziada da administração aí, tá? Tem a rapaziada aí, ó. É. Os tropas do céu aí, Passadão aí, nós estamos tudo aí. Beleza? Passadão 2 já fica no jeito. Fica pronto que é depois desse. Rapaziada, só chora quem avô, hein, rapaziada. Do outro lado aqui as pipinhas, tá, rapaziada? A linha aqui, ó. Tá muito no zoom aí, desculpa aí, tá, rapaziada? Chora quem boa, garoto. Salve pro Vitão Monstrão aí, pro Pipa do... Pro Clube do Pipa aí, fechamento. Felizmente o Clube do Pipa aí ficou de trampo e o Vitão não conseguiu vir, rapaziada. Tá com problema pessoal aí, não conseguiu vir. Todo mundo tem problema. Mas tô sempre junto com esses caras aí, beleza, rapaziada? Um salve. Rapaziada, novo patrocinador do canal aí, tá? Ferrugem, Raias e Peixinhos aí. Novo patrocinador do canal. Rapaziada, lembrando aí, patrocinadores do canal aí, tá? Linhas UFK, beleza? Linhas UFK. Se tiver precisando aí, linhas UFK, linhas pra competição. Dá aquele salve. Tá tendo, beleza? Tá tendo aí, ó, Gila Flechas, o original, todo mundo já conhece. E agora, Ferrugem, Raias e Peixinhos. Tem pipas também, beleza, rapaziada? Peixinho brilhante, tem de tudo aí, galera. Só chora quem voa. Olha, tá passando aí, ó, Leozinho do Peixinho por baixo. Não sei se eu tô conseguindo filmar, rapaziada, tô sim. Leozinho por baixo aí, rapaziada. Leozinho por baixo, os pipinhas botou de lado aqui.
As raias tá bem isoladas, tá, rapaziada? É difícil pegar raia isolada. Tem uma amarela por cima aqui passando. Tá? Tem uma amarela que tá passando por cima aí. E tem uma azul ali também. O Leozinho passou aqui, rapaziada, ó. Fechando o Leozinho aqui, ó. Veio bem na cabeça aqui, rapaziada, ó. Só pra as raias passando. Beleza? A raia amarela passou mais pra cabeça. Azul ficou. Rapaziada, o negócio passou. Falta um minuto pro relo. Agora o relo vai acontecer. Tô aqui na parte em cima aqui, tá, rapaziada? Aí cortou, Leozinho cortou um já. Ou foi a raia? Consegui ver, mas depois eu vou aproximar mais aí, rapaziada. As duas raias rodando ali, ó. Caiu por cima do pipinha, entrou pra dentro, rodou, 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 enrolou. Grudou as raias. Grudou as raias, rapaziada. Passou, a nada passou, cortou mais um. E cortou. Beleza, rapaziada. 3-0 aí. Então, como cortou, derrubou as três pipas aí, rapaziada. Ganha 4 pontos, beleza? É a única chance aí de ganhar o ponto extra. Aí, rapaziada, tô no cruz aqui, já tá acontecendo, tá? Eu tô soltando aqui, tava ajudando a galera ali. Tá o Pirata, o PDV aqui, né? Enquanto a rapaziadinha ali do lado ali da DR. Tá aí no relo aí, ó. Pirata tá sozinho aqui, tá, rapaziada? Chora quem for no canal aí. Obrigado aí, desculpa. Não consegui filmar. Já cruzei aí, rapaziada. Saiu o meu cruz. Teve outros cruzes que não deu pra filmar. Tive que tirar o meu do alto. Felizmente, quem gosta de soltar e... filmar é assim, né, rapaziada? Mas é o que eu consigo fazer aí, beleza? Quem gosta de assistir aí, obrigado. Tá aqui, rapaziada, ó. 2-1, tá? Rosinha aqui batendo. Pirata bateu por baixo. Cortaram, beleza, rapaziada? Chora quem voa.